pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui, ó. Um chapéu do meu marido, que o solzinho ainda tá um pouquinho quente, ó. E dizendo eu que vou na represa aqui pertinho, gente, pescar. Eu falei que ia fazer uma pescaria com as meninas no final de semana. Acabou que o final de semana acabou e aí eu não tive tempo de ir lá com elas, né? Mas aí eu vou ver se eu pego uma traíra. Depois eu vou fazer outra pescaria com elas nas outras represas, gente. E organizar um anzol mais resistente, viu? Porque nas outras represas tem tambaqui, né? E nessa que eu vou, tem traíra, carazinho, né? Não foi colocado peixe de criatório, não. E eu vou rapidinho, só pra distrair mesmo um pouquinho aqui. Porque eu tenho que voltar aqui, ó. Tudo já me seguindo, querendo um bilho. O barulhinho tá ali, é o Zé arrumando o cabo da enxada. E agora eu tenho que voltar, colocar comida pra esses bichos, buscar as meninas ali no ponto de ônibus. Ó, mano, cabo da enxada. Vai capinar o feijão. Vamos lá. Choveu, choveu, gente, aqui essa semana, mas quando o sol aparece é desse jeito aqui que vocês estão vendo, ó, com vontade. Aqui é pra outra luna. E eu vou passar por debaixo desse arame bem aqui, que eu tô com a mão ocupada. Não abri esse colchete, não. Agora passar aqui por baixo. Opa! Aí, ó. Outra luna. E aí, eu acho que eu vou passar aqui por baixo mesmo. Sair varando arame. Procurar um lugar mais perto aqui. Embaixo do arame, gente. Levando aqui, ó, o tripézinho. Anzol. Mais arame. Gente, aqui encharcado demais, ó. É bem pertinho. Nós chega aqui agorinha. Gente, mas tem água. Muita água. Aí, gente, eu gosto de vez em quando de pescar. Só que quando eu vou com as meninas, é mais assim, dedicado pra ajeitar elas, sabe? Que elas têm dificuldade pra tirar o peixe, pra pôr a isca. Então hoje eu quero ir pra ver se eu consigo pegar o meu peixe. Gente, tá atolando meu pé aqui. Você não tem ideia do que o que é lama. Ui, Jesus. Eita, nós. Bora lá então, né? Bora pôr a isca. Enrolar a vara aqui, ó. Gente, essa varinha aqui, ó. Não é porque a gente não tem condição de comprar uma varinha que presta, não, tá? É porque como a gente quase não presta, não faz nem questão. A gente é acostumado já, sabe, gente? As coisas assim meio improvisadas. Bom, uma trairinha eu já peguei aqui, ó. Agora ver se pega mais uma. Vou completar o kit. Ui! Isso morde, gente. Tem umas presas afiadas, isso aqui pega, menino. Mordida é cruel. E a Lisa, tem que segurar bem, senão ela escapa da mão da gente. Trairinha aqui.
Trouxe nem enfieira, gente. Pra colocar, vou pegar um galho de mata ali e fazer uma enfieira pra vocês verem como é. Aí, ó. Peguei um galho de mato. A gente quebra assim, ó. A gente enganchar na boca dele esse gancho aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês como é. Ó. Enfim, aqui na boca dele, ele vai ficar preso por esse gancho, ó. Tá vendo? É assim, bora ver se nós pegamos mais um, gente. Quanto da hora de eu ir pegar as meninas ali. Agora ela vai ficar se batendo aqui, ó. Enganchou a linha toda aqui. Não sei como, mas enganchou. Osso. Pronto. Para ver. Volta, mato. Que coisa, não. Essa isca tá muito branca. Gente, mas eu fico com calor com esse chapéu, ó. Só uso porque eu não sei o que é pior, se é um chapéu ou se é um chapéu. Uma carninha aqui mais um gostinho pra ver se atrai o peixe. A carinha tá devagar demais, meu. Parece que a chuva veio e a água levou. Levou os peixes tudo embora. A isca até é branca, meu, de ficar dentro d'água. Embora pra casa agora. Vou colocar comida pro bicho, gente. Come, peixe, agora. Colocar comida pros porcos, pras galinhas. E vou pegar as meninas ali. Aqui não tá com nada essa pescaria. Eu vou outro dia. Mas é nas outras represas, né? Como tem peixe, né, de criatório, sem ser peixinho de rio, aí a gente tem mais chance de pegar um peixe. Então vamos lá, gente. Tirei o chapéu por causa do calor. Essas carnes vou jogar lá para eles comer. Pegar meu único peixe. Se fosse só eu... Só pra mim dava, né? Mas é 4 pessoas, então vou ter que limpar essa daqui. Colocar no congelador. Depois, quando nós pegar mais, né? Aí nós fazemos um frito. É, gente, vamos embora. Já tô suada. Toda descabelada. E é isso aí. Eu vim por aqui, ó. Essa casa tá lá. Mas agora eu vou por aqui, sentido curral. Porque ali pra baixo tá muito lama. Molhei meus pés tudo. Minha botina tá cheia de água. Aí eu vou... Sai por ali assim. Tem alguns feijãozinhos ali ainda na roça. Muito pezinho de feijão andu aí, ó. Que o Zé plantou. Pé de abacate. Pé de goiaba. Falei pra vocês, né? Das frutíferas que a gente tem plantado aqui. Mais de 60 pés. Pé de graviola. Nosso mandiocal aí, ó. A top das galáxias. Pé de abóbora. Vem que tem abóbora também. Olha, gente. Aquele é um pé de caju. Olha as folhas como tá bonita. Aí, ó. Plantamos banana. Plantamos um monte de coisa. E o marido tá lá em cima plantando mais, olha. Não sei se dá pra vocês verem. É, tá ligado esse choque aqui?
Me ajudar a carregar os peixes, que eu não dou conta não. É peixe demais. Eita. Ai, gente. A mulher já tá plantando banana. Rapaz, mas essa racinha tá bonitinha, ó. Nossa. Só o milho e mandioca. Olha o tamanho desse pé de cacau aqui, tá bonito também, não tá? Ué. Rapaz. Olha pra aí. Não, não vou ajudar você não. Rapaz, mas tá lindo, olha. Glória a Deus por isso, viu? Eu vou botar comida por bicho e vou buscar as meninas. Bora, gente, plantar mandioca. Pra comer com traíra. Que a mulher pegou. Escapou uma. Tá devagar demais ali. Completando essa aqui de maçã. Tinha duas. Tá faltando duas aqui. Banana maçã. Mais um pé de goiaba. Não, pois eu vou subir. Já estão nascidos do chão. Banana também aqui, ó. Foi um jeito diferente, né, Zi? Plantou a batata da banana todinha, né? Não deixou o pedaço do pé pra fora, não. Só a batata. Mostra aqui pro pessoal ver. Como é, meu bem? Ó, gente. Isso aqui. O pessoal planta do jeito que tá aqui, né, ó. E corta aqui. Fica lá dentro do chão, cortada só esse olho aqui em cima. Essa noda de banana, né? Noda de banana, é tudo aqui. E aí aquele lá é cortado ao contrário. Aí nós cortamos ele aqui assim, ó. Joga, praticamente inutiliza essa daqui, né? O pé mesmo, né? É, o pé na verdade inutiliza esse pé aqui. Aí ele vai nascer a partir do broto, ó. Ou talvez ele nasça um olho aqui, mas na verdade aquele lá não nasce não, que a gente corta pra matar aqui. Pra ele morrer mesmo essa batata aqui. Aí vai nascer somente essa outra gema aqui. Genoma. Chama genoma? Acho que é. Nem tu sabe. Não, é rizoma, né? Rizoma. Que é rizoma. Genoma é capim, capiaçu, que é gemas. Isso aqui é da raiz, acho que é genoma. Oh. Rizoma. Rizoma é da raiz. É uma coisa assim, genoma que é da geminha lá. Acho é, que é um negócio assim. Nós temos que estudar, né? Eu não voltei pra escola, saí da quinta série, que já também não ensinava nada. Só ensinava ler e escrever. Aí a escola mesmo é a escola da vida, sabe? Essa sim, né? É a prática, né? A teoria é... Aí vamos embora. Vamos embora. Vou descer lá. Olha, gente, tem mais pés aqui de abóbora. Olha, eu tenho dois pés de mogno. É mogno, né, meu bem? É. Aquela madeira, gente, é pra madeira mesmo, ó. Cresce bem linheirinha. Ó, mais pé de abóbora. Muito bom. Olha esse pé de banana aqui, ó, como tá bonito. Pés de abacaxi, não sei se ele já mostrou. Pé de graviola. Mas tem muita coisa aqui, gente, ó. Pé de ata. Mais banana. E vamos embora. Tudo cheio aí, ó. Fazia disso que eu não entrava aqui e não observava. Agora eu achei muito interessante. Desenvolve muito rápido, né, gente? Ó. Vai dar pra comer o milhozinho cozido. Mais abóbora, né? Olha. Outra aluna ali danada. Aparando as gramas, o capinzinho. Gente, eu vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês. Que às vezes, assim, as pessoas veem algumas coisas em lugares, em regiões diferentes. E às vezes, assim, dão opinião, outras vêm com um certo tipo de crítica, entendeu? Não sabe o porquê das coisas. Deixa eu virar a câmera aqui e explicar a situação pra vocês. Ó, gente, aqui é a estradinha que desce lá pra casa. Ó, tá vendo esse capim aqui? Eu até esqueci o nome dele. Ele cobre tudo, ó. Ele vai caindo sementeira, a semente vai nascendo. Tem pessoas que não gostam disso aqui, na estrada, né? Acha que atrapalha. Só que eu acho que não atrapalha em nada, gente. Não arranha o carro, porque ele nem alcança, né? Nem nada. Então, ele evita erosão no solo, gente. Porque quando a terra tá limpa, a enxurrada, a água vai descendo. E vai abrindo valas, entendeu? E desse jeito aqui não, ó. A estrada fica igual um tapete. Aqui, ó, nessa parte, como a gente passa muito o pneu do carro, da moto, e essa parte aqui é mais mole, o chão, então, ó, vai matando o capim e vai ficando essas valas, né? Esses regos aí, onde a água vai escorrendo, entendeu? Aqui, ó,
Tudo cheio. Algumas pessoas batem, né? Combate isso aqui. Mas o Zé não combate de jeito nenhum. Ele vem, ó, com a maquininha, para na grama. E fica bonitinho, fica tudo certo. Aí, ó. Se colocar tudo me esperando. Como eu tô com as mãos ocupadas, também vou passar debaixo do arame de novo. Jogar milho. Sol, ó, já tá quase se pondo, gente. Essa semana eu vou tirar algumas aí também. Fazer o abate delas. Aí, ó. Come, galinha. Come milho. Fica gordinha. Aí, ó. Peru. A perua. Ó, tem uma cocá chocando, gente, no ninho, mas na hora que eu começo a jogar a ração, ela vem, ó. Cocazinha lavanda. Tá chocando lá dentro do pasto lá. Mas aí, eu não vou tentar, eu acho que não vou tentar criar esses cocazinhos dela que vai nascer, não. Eu já prometi de dar a ninhada todinha pra uma pessoa, né? E aí vamos aguardar. Espero que a pessoa tenha sorte, né? Na criação de cocá. A pessoa tá querendo iniciar a criação, né? Gente, acho que eu vou subir logo lá pro ponto de ônibus. Quando eu chegar, eu coloco comida pros porcos. Os porcos estão lá tudo gritando, mas já tá bem de tardezinho. Eu acho que o ônibus já tá pra chegar. Ó. Tirar o arame aqui do colchete. Agora é pra fechar. Pera aí que eu vou mostrar. Esse aqui é um pouquinho duro. Ó. Consegui. Vamos lá, minha gente. É perto, gente, aqui. Mas eu já expliquei pra vocês. Eu não me sinto segura de jeito nenhum. Nem pra deixar as meninas aí meio-dia. Nem esse horário, né? Quando chega. Eu gosto de estar lá. Ver se desembarcou do ônibus direitinho. Entendeu? Trazer pra casa. Aí, ó, esse cavalinho aqui, ele tá tranquilo porque tá do outro lado da cerca, ó. Se ele tivesse aqui fora, já tava no meu pé, né, cavalinho? Ó. Cavalinho, tchau. Gente, eu acho que o ônibus já tá chegando. Que foi, Luna? Deixa eu ir, se a casmina já tá chegando. Fica aí. Escutando um barulho, gente. Eu acho que já é o ônibus que tá chegando ali. Cheguei bem na hora. Ainda bem que eu não fui pôr comida pros porcos. Se eu tivesse colocado comida pro porco, não tinha dado tempo. Oi, meu amor! Oi, meu amor! Eu tô com saudade. Você sentiu saudade de mim? Uhum. Eu também. Eu fiquei com saudade dos meus amores. Minha filhotona grande. A mãe tá gravando vídeo, ó. Oi, gente. Tudo bem, filhona? Uhum. Onde a senhora tava? Eu vou contar pra você, mas depois nós vamos de novo. Eu fui pescar. Ah! Consegui pegar só uma traíra, mas no final de semana, quando você estiver em casa, nós vamos de novo, tá bom? Ó, os bezerrinhos já estão presos ali, ó. No curral, para tirar o leite amanhã cedo. Para nós fazer um queijo, né, Rara? Uhum. Vamos embora. O Ringo tá deitadinho aqui, ó. O que foi, Ringo? Tá esperando. Esperando nós, é? Cochete para abrir. Eita. Gente, nós paramos bem aqui só para escutar o barulho do sapo, né, Rara? Uhum. Tem uma poça de água aqui, gente, do outro lado da estrada, ó, do vizinho. Escuta o barulho do sapo. Olha. É. Engraçado, ó. O
Gente, ó, agora, ó, ao invés de eu falar a famosa frase, elas vão falar. Qual que é a frase? Se inscreva no canal e deixa o like. Ativa o sininho da notificação, deixa o like e comente. Se quiser, compartilha o vídeo também. É isso aí, viu, gente? Um abraço a todos vocês, até o próximo vídeo. E aguarde aí que nós vamos fazer o vídeo da pescaria junto, né, meninas? Uhum. Vocês querem ir, não quer? Sim. Tá bom, então. Tá combinado. Pessoal, aguardem que vai ter vídeo de pescaria. É isso aí, tchau. Tchau.